Oi, gente, a gente vai gravar o vídeo da segunda parte, né? Fala um pouco do que a gente vai fazer. Roubar a geladeira. Isso, comer bolo, a gente tem bolo, pizza. Só que a pizza a gente vai deixar por último pra gente pegar. Dentro do forninho e ferra muito barulho. Então vamos. Gente, a gente não vai agora por causa que a irmã dessa menina tá lá na cozinha e ela acendeu a luz. A gente tá com medo da gente levar a culpa. Levar a culpa de quê? De nada, gente. A gente só... Não é que a tua mãe deixa tu assaltar a geladeira? Não deixa não. A gente quer gravar hoje. Vamos, gente. Gente, vamos lá. Silêncio. Cala a boca. Ele só fala no nosso ouvido. Não, olha como fica. Não, fica medonho. Fica medonho. Bora sentar. Pega você trabalha. Entra direito. Não é que essa luz tá podre. Eu bati nela. Vai, gente. Cadê o negócio? Gente. Peraí, eu vou ligar o flash. Gente, liguei o flash. Fica de... Gente, o bolo tá em cima da mesa. Pega o bolo. Pega uma vasilha. Não, o bolo. Cadê o bolo? Cadê o bolo? Cadê o bolo? Cadê o bolo, gente? O bolo, acho que não vai geladeira. Vamos lá. Cala a boca. Achei o bolo. Achei, gente. É isso daqui, calma. Bora ver se a pizza tá na... Cala a boca. A pizza tá no foninho. Ferrou, gente. Deixa por último. Cai uma jujuba. Pega isso aí correndo. Você pegou o patinho? Sai! Gente, eu não consigo parar de rir. Ai. Bora pegar o bolo. Pega um prato. Tá bom. Gente, só pra avisar, esse telefone que ela tá na mão é meu, tá? É, gente, mas o vídeo é dela. Eu não gosto de luz nos meus olhos. Aqui, ó. Meus olhos são sensíveis. Pega, abre a porta. Pega a porta do bolo. Gente, eu não arranjo. Não faz isso. Tá. Pega logo o bolo. Você não cala a boca, não sabe? Pega uma fatia. Ai, essa luzinha aqui deixa bem claro. Sai daí. É como a telefone. É muito chata, velho. Vai, arruma logo. Bota no prato. E bota chocolate, que eu quero bastante. Wait. Pega mais jujubete pra gente colocar em cima do chocolate. Pronto, gente. Tampa aí. É isso. Mano, e a pizza? Não vai dar pra pegar jujuba, faz muito barulho. Vocês que não sabem soltar a geladeira, gente. Ah, sim, sua canalha. Ai, meu Deus do céu. É danoninho, ó. Danoninho. Peguei 3 jujuba pra cá. Cadê o bolo? Pega uma mulher. Gente, não me deixa sozinha. Meu Deus, galera. Bora, vem. Gente, elas estão ali e eu tô aqui, ó. Um gato, vamos. Bora tentar pegar a pizza. Bora tentar abrir o forninho. Esse forninho não tá quebrado, não. Gente. Pega.
pega, bora. Bora, gente, consegui. Bora. Ei, o refri. Bora. Tá aqui o bolo. Meu bolo. Cadê, mano? Tá aqui, a gente vai dividir. Wendy. Eu quero danoninho. Leva os dois logo, leva tudo. Leva os A colher. Wendy, vem comigo pra você me ajudar. Meu Deus, eu quero Boca. Deu certo, vai. Bora. Gente, nós vai beber com o quê? Nós vai beber com o quê, gente? Conseguimos. Gente, já deixa muito like. Não, eu vou levar pra ali, ele volta aqui comigo. Não dá, peraí. Gente, agora a gente vai comer. A gente tem que finalizar, gente. A gente vai finalizar, calma aí. Olha, bora finaliza aí e fala pros caras, vai. Finaliza. Deixa o like, se inscreve no canal. E, gente, muito obrigada por ter assistido a gente. Posso ser tchau aqui a mesa? Gente, a nossa mesa aqui, de quanto que horas são? Olha só. 1h37. Vai ter uns copos de água. Tchau. Gente, calma aí que ainda não finalizamos. Bora pegar lá uma água. Só pra finalizar. Só pra finalizar, Ainda tá gente. gravando? Tá gravando. Bora. Não fecha a porta, deixa aberta. Bora pegar um copo. Gente, a gente tá indo ainda não. Ai, eu vou cair. Bora finalizar o vídeo. Eu quero uma cama box. Vai cair. Quem vai cair? De repente não é pra pegar Danone. É pra gente pegar água. Por que Danone? Por que não? O que tu vai comer? Tu vai comer Danone com pizza? A pizza, né? Abre aí. Bota aqui depois. Bora embora, gente. Essa porta. Gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal. E é isso, um beijo. Um beijo dela. E um beijo dela. Beijo, tchau. Agora a gente só vai comer, né? Tchau.